Alves, olha o que eu achei. Você lembra? Já sabia que ela estava doente, nem me falou. Ela não brigou, Carlos. Ela já sabia que não tinha mais jeito. Não importa, Bruno. Eu tinha o direito de saber que a nossa mãe estava doente. Eu teria voltado para ficar com ela. Não teria me irritado toda vez que ela ligava para falar mil vezes a mesma coisa. E agora eu queria ouvir a voz dela perguntando se eu já tinha almoçado. Se eu tava tomando vento, você não tinha o direito de fazer isso comigo. Carlos, eu queria ter te contado, mano. Só que não podia. Ela disse que não queria que você desistisse dos seus sonhos e que você viesse pra cá cuidar dela. Parasse tudo. É o que você faria, não faria? Claro que era isso que eu faria. Eu ia voltar pra ficar com ela assim como ela sempre ficou com a gente. Dane-se os estudos, tudo. Nossa família sempre foi mais importante. Você sabe muito bem disso. Foi isso que ela ensinou pra gente. Carlos, eu errei. Me desculpa. Eu errei de não ter te contado. Mas foi o último pedido dela como mãe. Eu não tinha o que fazer. Eu vou falar não pra ela. Tava de mãos atadas, cara. E você acha que foi fácil pra mim? Tive que viver, conviver com nossa mãe morrendo aos poucos. E eu tendo que cuidar de tudo. Sem nem poder falar com você. Pô, Carlos, pensa do meu lado, cara. Pensa no meu lado. Como se ia se sentir se eu tirasse a oportunidade de você de se despedir dela. De estar com ela nos últimos momentos. Eu sei que foi difícil para você, mas você estava lá. É, mas o seu último momento com ela foi um momento feliz. Eu queria que o meu momento com ela fosse um momento feliz.